Nós vivemos em um mundo em constante mudança, cercado por ruídos e distrações. Mas há algo que nunca muda: a presença de Deus. A Primeira Igreja Batista de Curitiba convida você para participar da campanha de oração A Presença, baseada no encontro de Moisés com a presença de Deus, descrita em Êxodo 33. Durante 6 semanas, iremos nos dedicar a buscar essa presença através da oração e da leitura bíblica. Serão momentos de reflexão e comunhão com Deus, em que aprenderemos mais sobre Ele e sobre nós mesmos. Convidamos você a participar de nossos cultos e reuniões de oração, onde estaremos juntos nesse propósito, além de estudarmos mais sobre esse tema nas nossas células e grupos de estudo. Venha fazer parte dessa campanha e experimente mais da presença de Deus em sua vida. No secreto, é na tenda do encontro que ficamos face a face com a presença de Deus. Uma campanha, um objetivo: a presença. Participe! Uau, isso que já são 11 horas da manhã, hein? Poxa vida, um bom dia! Bom dia, você pode colocar em pé, desejar uma feliz Páscoa para quem está perto de você aí, atrás, na sua frente, pessoas que você não conhece, mas que estão aqui junto com você nesta manhã, para juntos celebrarmos o Senhor que está vivo e através disso declararmos que não há outro amor maior ou melhor do que o amor do Senhor por nós. E realmente não há. É uma alegria nessa manhã te receber aqui, como é uma alegria a gente experimentar essa presença preciosa do Senhor quando abrimos o nosso coração para isso. E eu quero te convidar justamente para que nesse momento você ore junto comigo nesse sentido. Muito mais só do que mais uma manhã, muito mais do que mais um domingo, esse seja um domingo especial para a sua vida. Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Não vou contar os detalhes, né? Não vou contar, né? Deixa eles assistirem, né? Né, Dona Irã? Deixa eles assistirem. Mas o primeiro culto, com o que aconteceu aqui, me impactou muito, impactou quem estava aqui. O amor de Deus revelado de maneiras tão diferentes. E eu não tenho dúvida que com você também vai ser desse jeito. Agora, para isso, a gente tem que estar no mesmo sentimento e no mesmo espírito, né? Somos todos diferentes aqui. Mas se nos unirmos no mesmo sentimento diante da presença de Deus e falar: Senhor, eu estou junto com essa comunidade toda reunida, mas eu sei que o Senhor está me vendo aqui. Eu quero experimentar algo contigo aqui. Você pode ter certeza que você vai sair diferente de como você chegou. Todas as vezes que abrimos o nosso coração ao Senhor, algo precioso Ele prepara para a gente. E pela fé eu creio que Ele preparou algo para você aqui nesta manhã. Você concorda assim? Concorda de orarmos assim? Vamos orar. Pai querido, muito obrigado por esse tempo. A gente já testemunhou coisas tão preciosas aqui. Mas o Senhor sempre faz coisas novas. Não é simplesmente uma repetição de uma estrutura ou de um programa de culto. A organização até pode ser a mesma, mas a presença do Senhor é diferente. Porque o Senhor tem algo novo e diferente para fazer todas as vezes que entramos na Tua presença. E agora, neste momento, juntos aqui, reunidos, nós queremos, em um só sentimento, em um só Espírito, que é o Espírito Santo do Senhor, encontrando em nós, neste momento, o espaço para falar com a gente durante todo o tempo. Nós queremos nos colocar diante do Senhor. Revela a Tua glória. Revela a Tua presença. Que o mover neste lugar seja o mover do Senhor e unicamente do Senhor. Quando vamos cantar essa canção declarando que não existe amor igual ao seu, muito mais só do que uma celebração da Páscoa, que para a gente já tem um valor tão precioso, que é trazer à memória o amor do Pai revelado no Filho e a ressurreição que produziu vida e vida em abundância e vida eterna,
a ressurreição que resgatou o relacionamento entre nós e Deus através de Cristo Jesus, nós já teríamos tantas coisas para agradecer e sentir. Mas aquilo que o Senhor tem de forma singular com cada um, que também possa acontecer aqui, com aqueles que estão em casa, aqueles que estão ouvindo pelo rádio, de diferentes maneiras, que nesta manhã a gente possa sair diferente de como chegamos até aqui. É assim que oramos e dedicamos ao Senhor esta manhã e esse culto, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Você pode cantar assim: não há amor maior do que o amor do Senhor. Amém. Com seu sangue ele nos perdoou.
existe realmente amor que se compare ao amor de Jesus por nós, né? Você pode sentar-se, querido. Olá, igreja! Jesus ressuscitou! Que alegria a gente celebrar a Páscoa juntos, agora pela manhã, aqui com a condução do Ministério de Eficientes, nos liderando em adoração. E à noite também temos mais uma celebração da Páscoa com o Caminho de Amor. É o tema do Ressurreto desse ano, hein? A última oportunidade para você participar, cultuar com a gente. Espalha os links aí nas redes sociais, o nosso YouTube, Instagram, para o pessoal acompanhar também a transmissão. Última oportunidade hoje à noite do Caminho de Amor. Você vai começar a reparar aqui por toda a igreja, nos nossos canais de divulgação também aqui, a nossa nova campanha de oração deste ano, A Presença. Esse é o nosso sonho, nosso objetivo, que você possa buscar a presença do Deus Criador na sua vida, aonde você estiver, a qualquer momento, a qualquer hora. Serão 6 semanas onde a gente vai estudar, onde nós vamos ser ministrados aqui sobre o que significa estar, viver, batalhar, crescer e estar sempre desfrutando da presença de Deus. Fica ligado nas nossas redes sociais, convide as pessoas para participarem dos cultos, das programações, aqui no Batel ou em todos os outros campi da PIB de Curitiba, todos juntos estaremos vivendo a presença. E no próximo sábado, dia 15 de abril, temos o próximo encontro do MOPS, é o Ministério com Mães de Crianças em Idade Pré-Escolar. Então se você conhece alguma mamãe, passe esse recado para ela. Elas vão estar reunidas num café bem gostoso e numa palestra, num assunto bastante importante para a vida dessas mães, das suas famílias. O tema desse sábado vai ser Maternidade Intencional com a Patrícia Lourenço. Lembrete rápido para você se inscrever no Café com Negócio, para o time aqui se organizar, preparar o café todo e, é claro, você prestigiar aqui os preletores dessa edição, hein? O João Mordomo vai estar ministrando aí sobre a sua vida e a Thaís Akiyama, lá do Instituto Dente de Leão, serão os convidados e você vai trazer um pessoal, hein? Empresários, empreendedores, profissionais. É um tempo gostoso de network, mas também de ser abençoado no próximo Café com Negócio. Um aspecto muito importante da nossa vida cristã é como lidar com o dinheiro, com os recursos, com as finanças. Então a gente encoraja você a fazer a sua inscrição no curso Equilíbrio Financeiro, que vai acontecer no final deste mês. Mas você precisa se inscrever, hein, porque as vagas são limitadas. A gente vai terminando esse recado aqui com uma convocação para as mulheres, hein, no mês que vem. Congresso de Mulheres Tremenda Graça. Vai ser um tempo muito especial lá em Santa Catarina, no Hotel Montes, um lugar preparado para ministrar sobre a vida de vocês, mulheres. Faz a sua inscrição, não deixe essa oportunidade passar. Não para, né? Dinâmica, em muitas frentes diferentes, e cada uma delas com o propósito de investir aí na sua vida e dar espaço para você aprimorar também o seu conhecimento, a sua fé, o seu relacionamento, e como é bênção. Eu não sei quem é perfeccionista, quando aparece aquele recepção ali com tracinho com tio, tracinho com tio, eu quase que esqueço tudo que foi apresentado, né? Não sei quantos aqui são perfeccionistas, assim. Ah, tem alguns aqui, né? Esquece aquele recepção e lembra de tudo que foi falado, tá bom? Lembra do Congresso de Mulheres, do Café com Negócio, do MOPS, do intercâmbio com o Canadá, com tanta coisa boa que tem ali. E lembre também, né, que a gente começa agora no dia 14 de abril, próxima sexta-feira, nossa campanha de oração, A Presença. Você vai poder viver coisas tremendas com o Senhor durante essas 6 semanas que nós estivermos entrando dentro da tenda do encontro para ali experimentarmos a glória do Senhor se revelando. Eu não tenho dúvida disso. Então já vai preparando o teu coração aí também para esse tempo tão precioso. Quantos que estão conosco nesta manhã, ou é a primeira vez, ou você veio convidado por alguém,
e que estão nos visitando aqui. Eu vou pedir para você se colocar em pé, para ficar mais fácil para a gente te reconhecer, tá bom? Então, quem está nos visitando aí, se coloca em pé, por favor, aqui embaixo, lá na galeria. Olha, aqui tem bastante gente, ali também, lá atrás, lá na galeria. Uma salva de palmas para esse povo aí, querido. Bênção, viu? Recebê-los aqui. Que alegria, que o Senhor possa abençoá-los também nessa manhã junto conosco. E assim que terminar o culto aqui, na minha esquerda tem um local ali que se chama ponto de encontro. E ali você tem um presentinho muito especial que a igreja preparou como um sinônimo aí, uma representação de carinho por você estar com a gente aqui hoje, tá bom? Então assim que terminar, você pode ir para lá. A gente já vai adorar o Senhor mais uma vez juntos aqui. Daqui a pouco começa um musical tão precioso. Estou com vontade de contar para você os detalhes, mas eu não vou contar, eu vou me segurar, pode deixar, porque eu tenho certeza que vai ser especial. Mas se coloque em pé, afaste aí a sua poltrona. Esse é o tempo em que nós também adoramos ao Senhor com os nossos dízimos, as nossas ofertas. Esse é um ato voluntário, e por mais que a gente escute essa palavra voluntário, eu me lembro de quando estava sendo construído o templo e eles estavam ainda doando as coisas para a construção do templo, e o rei Davi, ele olha aquela movimentação toda acontecendo, e aí ele faz uma oração. E naquela oração ele diz assim: quem somos nós para acharmos que estamos entregando algo voluntariamente para ti? Quem somos nós? Se tudo o que temos vem de ti. E aí quando a gente fala assim, esse é um ato voluntário, talvez é na tentativa de ensinar você a entender que o Senhor precisa ser o seu Senhor em todas as áreas. Talvez seja a palavra mais próxima para você compreender que isto não é uma obrigação, é uma alegria. Talvez falar ato voluntário é uma maneira de você compreender que quando pessoas saem dos seus lugares e vêm aqui à frente, é porque elas entenderam que isso é um ato de adoração ao Senhor. E elas entenderam não só como um princípio de vida, mas um princípio de entender que quer viver aquilo que a palavra de Deus ensina. Então, enquanto adoramos cantando, aqueles que vão adorar ao Senhor entregando seus dízimos e ofertas, nós continuamos declarando o Jesus vivo, Jesus ressurreto, Jesus que alcançou a minha vida e a sua vida, e sabendo que nada se compara ao poder que existe no Senhor. Vamos adorar juntos? És mais forte, és mais forte que o pecado, que a morte. Está escrito, Cristo é vivo, tu Jesus és o Senhor. Por amor vieste aqui pra morrer na cruz por mim, por minha culpa te entregar.
Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero orar com você. Pai, muito obrigado por este tempo, obrigado por esta manhã. São tantos os pedidos que chegaram ali de oração, de pessoas que estão precisando da intervenção do Senhor, dos milagres. E cada pedido desse é uma expressão verdadeira da alma, porque só o Senhor é capaz de responder aquilo que realmente necessitamos para nós. E assim eu sei que cada um aqui também tem o seu motivo e a sua razão. Que através da graça, a bondade, que através da sua vontade que é soberana, o Senhor possa ouvir essas expressões do coração, que através de palavras são ditas e algumas delas que não conseguem nem chegar aos lábios, mas que o Senhor conhece no coração de cada um. Que através do teu poder o Senhor possa nos ouvir. Dedicamos ao Senhor também este musical que inicia agora e que com certeza, mais uma vez, vai falar conosco de forma singular, porque o Teu Espírito Santo, nós não temos dúvida que esse mover que sentimos aqui é o mover do Espírito Santo do Senhor em nosso meio. Que assim seja e assim preparamos o nosso coração para receber esta mensagem que vai ser anunciada do Teu amor. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Você pode assentar-se, querido. Oi, minha filha. Você já chegou? Que bom. Como foi lá na faculdade? A faculdade tá horrível, mãe. Tá horrível. Horrível. Mas o que aconteceu? Aquela disciplina de geologia não me entra na cabeça. Não tem lógica, eu não entendo as palavras, nada é muito claro. Nenhum dos colegas me ajuda. Mas... e aquela moça lá que sabe Libras e sempre te ajuda? Ah, mãe, eu não gosto muito dela. Ela tem um jeito meio snob. Ah, entendi. Mas...
Eu tenho certeza que você não gosta de ir mal na faculdade, não é verdade? É. Filha, então eu acho melhor você ir lá e conversar com ela, pedir ajuda dela. É, você tá certa, mãe. Você tá certa. Oi, Paula, tudo bem? Oi, Rosângela, tudo jóia, e você? Mais ou menos. Preciso de ajuda com aquela matéria de geologia, tá muito difícil. Podemos marcar de nos ver? Agora? Pode ser naquele parque perto da sua casa? Pode sim, tô indo, obrigada. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem. Ó, eu vou explicar, tá? Tá. Aqui, ó, são as características da rocha. Aham. Uhum. E essa, a nomenclatura que, oficial, eu não tá? Eu não tô entendendo nada. Meu Deus. Ah, você precisa ter paciência. É a nomenclatura utilizada. Eu sei, mas deve ter um jeito mais fácil, né? Por favor. Ai. Ah. Vou explicar de novo. Oi. Oi. Tudo bem? Oi. Ó, essa é minha amiga Rosângela. Oi. Estudamos juntos na faculdade e ela é surda. Você é surda. Sim, sim. Oi, tudo bem? A faculdade tem bastante surdos também. A gente sempre se encontra. Há mais pessoas surdas na faculdade? Sim, tem sim. Que legal, eu não sabia. Se você quiser, a gente está indo lá se encontrar. Eu quero, quero sim. Posso entrar no grupo de vocês? Posso claro, ir junto? Vamos lá, vamos aproveitar agora. Legal. Vamos. Cuidei de você quando o céu da sua vida se fechou. Cuidei de você quando seu filho se foi e sentiu-se só. Cuidei de você. Cuidei de você.
Oi, minha filha. Ô, mãe, você não sabe o que aconteceu hoje. Tô muito feliz. Tô muito feliz. Sabe lá, minha amiga da faculdade? Então, nós saímos juntas, saímos para comer. E então, nós conhecemos uma outra amiga dela. E eu não sabia de um grupo de surdos ali na faculdade. Que legal. É, que bom. Eu tô muito feliz. E você já combinou com eles? Sim, sim. Entrei no grupo do WhatsApp. Mas já tá conhecendo essas pessoas novas aí? Você tem certeza? Ai, sim, Richard. Eles parecem gente boa. Eles são de uma igreja, de um ministério de pessoas com deficiência aqui de Curitiba. Talvez. São bacanas. Mas cuidado, viu? Essa gente aí de igreja não se importa com você de verdade. Eles só querem saber de te levar lá para a igreja deles. Parece até aqueles vendedores com comissão. Ai, Richard. Meu Deus. Você não entende? Eu acredito nas coisas e estou segura daquilo. Oi, tudo bem? Dá um abraço aqui. Vamos sentar aqui? Vamos. Então. Desculpa, mas eu posso te fazer uma pergunta? Claro. Eu nunca te vejo triste, nem angustiada, sabe? Ah, isso não é verdade. Você já me viu angustiada. Tem coisas bem complicadas na faculdade, quando a gente estuda, não. Eu estive com você naqueles momentos e você não fica como as demais pessoas ficam. Você parece mais firme, mais resiliente. Acho que eu entendi. Acho que você está falando de Jesus. Ele sempre tem me ajudado. Desculpa, Jesus? Você não sabe, não conhece? Não. Nossa, ninguém nunca te falou sobre isso? Não. Bem, ó, vai ter um culto especial. Você não quer dar uma olhada lá em casa, lá no culto? Ah, você me deixou curiosa. Vamos lá. Ah, então vamos lá. Thank you.
Mãe, o que, minha filha? Eu achava que minha vida estava até aqui boa, mas eu nunca imaginei que minha vida pudesse mudar tanto, de uma forma Sério? Tão maravilhosa. Eu estou muito feliz, mãe. Que legal, minha filha. Eu achei que, sim, eu achei que isso era uma bobagem, mas a verdade é que Jesus transforma a nossa vida em algo novo. Eu estou muito feliz. Ah, minha filha. Cuidado para não se deixar cair nessa aí, viu? Que isso, depois Richard? Você vai acabar se frustrando. Vocês sabem como eu ando e eu quero que vocês conheçam o mesmo caminho que o meu. Sim. Podíamos conhecer seus amigos. Mas não somente os meus amigos, quero que vocês conheçam a Jesus. Não me venha com essa mesmo. Aí de Jesus. Jesus nunca me deu nada. Por que, que eu iria fazer algo de bom para ele ou ele fazer algo de bom para mim? Richard... Você precisa ser mais sensível com a sua irmã. É, isso mesmo. Por favor. É. Você pode até achar que Jesus nunca te deu nada, mas ele te deu tudo quando ele morreu na cruz no nosso lugar. Não. Isso aí é tudo uma forma de gerar culpa nas pessoas. Eu não posso nem reclamar de estar nessa cadeira, porque eu tenho que acreditar que era um propósito de Deus para minha vida. Ah, Richard. Ei, vocês dois, parem de discutir por opiniões diferentes. Eu não quero ver isso. Richard, ter Cristo em mim não me dá esse peso de culpa mais. Olha, o problema não é termos opiniões diferentes, mas ela querer impor as opiniões dela sobre mim. Nós sempre nos respeitamos em tudo. Agora Calma. Ela tá aí com esse negócio de Jesus. Ah, tô cansado. Calma, vocês dois. Isso não é verdade. A verdade é que eu creio em algo novo, em um novo objetivo de vida. Eu creio nisso. Essa música nós conhecemos. Vamos cantar juntos. Quem sou eu para que o grande rei me receba assim? Me perdi, ele me encontrou, seu amor. Deus.
deficientes. Essa é a casa do Pai. Os especiais vieram dizer isso nessa manhã. Nós somos todas essas coisas em Cristo Jesus. Somos o quê? Escolhido, perdoado. Eu sou quem dizes que eu sou. Tu és torre até o fim. Eu sou quem dizes que eu sou. Diz. Escolhido, perdoado. Eu sou quem dizes que eu sou. Tu és torre até o fim. Eu sou quem dizes que eu sou. Diga. Escolhido, perdoado. Eu sou quem dizes que eu sou. Tu és forte até o fim. Eu sou quem dizes que eu sou. Oi, gente, como vocês estão? Vocês estão bem? Eu estou muito feliz, estou muito feliz. Ele vai chegar um pouco atrasado, né? Mas ele disse que ia chegar um pouquinho. Vamos ver onde ele está. Será que está vindo? Será que não? Ai, ai. Olá, tudo bem? Ah, legal, legal. Oi, gente, oi. Ah, gente, me perdoe, tá atrasado, me perdoe, hein? Pelo atraso, me perdoe mesmo. Ai, oi, tudo bem? Que bom que você está aqui. E aí, cara, tudo bem? Que bom que você tudo veio. Bem? Oi. Oi, muito tudo obrigado. Bem? Aqui um lanchinho, fiquem à vontade. Ah, a casa é de vocês, obrigado, fiquem à vontade. Muito obrigado mesmo. Nossa, para nós, nós agradecemos. É muito importante aqui por você ter nos recebido na sua casa. Obrigado, muito obrigado. Ah, que legal. Mas eu é quem agradeço. Eu agradeço a vida de vocês, porque a minha filha está mudada. Ela está muito diferente, está muito feliz. Amém. Então eu agradeço. É verdade. Eles não mudaram a minha vida, mãe. Mas Jesus sim. Ele sim transformou a minha vida. Jesus, e estou feliz pela oportunidade de tê-los aqui hoje. Amém. Ai, que bom, minha filha. Eu não estou gostando nada disso. Negócio de Jesus aí. Ah. E mais? Você não tá gostando do quê? Do quê? Ela não era assim, não. Ela era uma pessoa mais realista, mais centrada. Agora aí fica acreditando que tudo é um propósito divino. Ah. E que as coisas acontecem assim. Ei, por calma, um motivo. Calma, Richard. Richard, entenda que eu sou muito mais feliz. Você também pode sentir a mesma coisa. Eu estaria feliz mesmo. Calma. Se Deus não tivesse me colocado nessa cadeira de rodas. Ah, Richard, lembra da faculdade? Onde as coisas estavam mais difíceis? Agora que eu tenho o Cristo, tá muito melhor. Sim, graças sim. A Deus por isso. Ah, eu não conheço esse amor que virou a cara pra mim quando eu mais precisei. Ninguém aí tem amor pra demonstrar. Calma, pra mim. Vocês. Eles nem deveriam estar aqui. Eu tô cansado. Tchau, tchau, tchau. Tô cansado. Calma, meu filho. Calma. Tenha calma, meu filho. Por favor. Desculpa ele. Desculpem, pessoal. Ele tá magoado. Não, por conta do acidente bem, que deixou bem. Ele assim. Nós, me perdoe. Nós entendemos e acho... Acho melhor a gente ir. Não, vocês podem ficar. Não, vocês podem ficar. É verdade, fiquem, nós, fiquem. É melhor a gente ir, tá bom? Fique. Tá bom, amanhã depois a gente se vê, tá certo?
Tchau. Tá. Obrigado, muito obrigado mesmo. Tchau, gente. Tchau, gente. Ô, mãe. Mãe. Você viu só como eu ele fez? Ele foi muito grosseiro com os meus amigos, mãe. Eu sei, mas... Mas tenha paciência com ele. Conversa com ele. Eu vou conversar com ele. Eu vou conversar com ele. Mãe, vai ter um evento na semana que vem. Sei. E eu gostaria que vocês fossem lá, uhum. né? Eu só quero que Deus use minha vida. Quero que vocês conheçam ele também. Eu sei que é difícil, talvez, levá-lo, mas conversa com ele. Eu só quero que Deus use minha vida. Eu vou conversar com ele. Eu vou, sim, minha filha. Tá bem, mãe. Tu és o oleiro e eu barro em tuas mãos. Tu és o instrumentista e eu soprado por ti. Sobre mim.
autor da vida e eu a composição. Tu és o artista e a tela Tá sentindo muita dor ainda? Ai, tá doendo. Ai. Tá doendo um pouco ainda, sabe? Tomei um remédio ali. Tá doendo ainda. Você quer um chá? Quer comer alguma não, coisa? Não, não, não. Eu só quero ficar um pouquinho quieta, sabe? Já vai passar, vai passar. Será que ficou ruim ter deixado o Richard sozinho lá? Lá no culto? Não, não. Ele tá feliz lá, tá tudo bem. Ai, tomara. Fica tranquila. Fico preocupada, sabe? Vamos ver umas fotos? Vamos. Oi, filha. Fica calma, tá? Aconteceu um incêndio naquela casa, mas estamos bem. Logo, logo chegamos. Explicamos direitinho. Meu Deus, Vitória, Vitória, o fogo. Como isso? Não, eu falei pra não deixar sozinho. Eu sabia. Vamos lá, vamos fazer alguma coisa. Não, não, fica aqui. Não, calma, vamos lá, calma, vem comigo, Vitória, vinha. Meu Deus, Vitória. Calma, calma, não adianta. Vitória, você viu ali o fogo? Você viu o fogo? Calma, pera lá. Calma, respira. Tá. Olha, eu acho que a melhor coisa que a gente tem pra fazer agora é orar. Orar, tá, então vamos orar. Meu Senhor, eu te peço, abençoa, Pai. Abençoa, cuida, Senhor, da vida dele, Senhor. Dá salvação, Senhor. Nós, sim, te, Senhor, pedimos, Senhor. Sim. Por favor, Deus. Sim, Senhor, escute. Ei, ei, olha ali. Richard, o que aconteceu com você? Você está bem? Como você está agora? Mãe? Minha filha, calma, meu Deus, que calma, susto, calma. Que susto. Tá tudo bem, tá tudo bem. Eu tô bem, gente. Calma, calma. Estamos bem. Mãe, eu queria ficar sós com a minha irmã. Você pode se retirar, tá, por bom, favor? Tá bom, tá. Podem conversar vocês dois. O que aconteceu, Richard? Calma. Calma. Vem cá, me explica melhor. Primeiramente, explica eu queria dizer que você tinha razão aquele dia. E sinto muito por como eu agi naquela noite. Mas o que aconteceu? Eu não estou entendendo. Aconteceu um incêndio onde nós estávamos e eu acabei ficando preso nos escombros. Eu não conseguia sair de lá. Se os seus amigos não tivessem voltado para me buscar, eu provavelmente teria morrido. Mas você está bem? Está sentindo alguma coisa? Não, eu estou bem. Ninguém se machucou. O que aconteceu ali de fato foi o amor de Jesus. Foi isso que eu senti. Mas e como que foi esse sentimento? Como assim, Jesus, para você? Foi seus amigos. Eles não precisavam se importar tanto comigo depois do que eu falei para eles. Ufa. Mas eles se preocuparam e voltaram só para me achar. Ai, graças a Deus, porque parece que ele foi bem lá no fundo do seu coração. E eu tenho orado, amém, por isso. Que bom, eu fico feliz, alegre. Foi como se eu tivesse renascido hoje. Mas não foi. Eu realmente renasci hoje. Obrigado por tudo, minha irmã. Obrigado. Aleluia. Vem cá, Richard. Ai, que lindos. Ai, meus Ai, filhos. Ai, graças a Deus. Como é bom vê-los graças assim. Graças a Deus. Como é bom. Ah.
Hoje nós estamos muito felizes. Nós estamos aqui para adorar a Deus, mas também nós chegamos aqui pensando que nesse sentimento de Páscoa, você sabe o que nós, hoje nesse culto de Páscoa, nós celebramos? Celebramos a Jesus. E quando nós olhamos para a palavra de Deus em Lucas, no capítulo 23, versículos 33 e 34, vai nos dizer o seguinte: quando chegaram ao lugar chamado Calvário, ali o crucificaram, bem como aos malfeitores, um à sua direita, outro à sua esquerda. Mas Jesus dizia: Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Sabe, Jesus, ele sofreu. Jesus, ele morreu. Marcos, no capítulo 15, vai nos explicar que Jesus, naquele momento de sofrimento, né, ele ficou ali até umas 3 horas da tarde. E quando nós olhamos para a palavra de Deus, eu fico pensando, Jesus estava, quando ele estava ali sendo crucificado, aqueles cravos sendo ali colocados em suas mãos e o sangue dele sendo derramado naquele momento. Você consegue perceber Jesus ali naquele momento de braços abertos? E eu fico pensando, a Páscoa, ela é muito mais, né, do que as pessoas demonstram. Ou, né, de fato, Jesus, ele está ali sempre de braços abertos. E eu fico pensando, a cruz, ela me ensina algumas coisas muito importantes, e para cada um de nós aqui também nessa manhã. Mas por que Jesus está ali de braços abertos? Por quê? E eu fico pensando, Jesus, ele está ali de braços abertos porque ele quer demonstrar amor por cada um de nós. Jesus, ele foi ali desprezado naquela cruz, mas ao mesmo tempo ele aceitou estar naquele lugar para demonstrar amor por cada um de nós. Jesus, hoje, ele continua com os seus braços abertos. E é igual, por exemplo, quando ele está ali falando, venha experimentar o meu amor, venha experimentar do meu amor, vem, eu estou te chamando, venha. Jesus, até hoje, ele está de braços abertos. Sabe, eu às vezes viajo, mas é muito melhor quando eu volto de viagem para minha casa, sabe? Eu chego ali meio de mansinho, escondido, abro a porta, e quando eu entro eu falo, oi! Os meus filhos olham, pai! E vêm com os braços abertos, correndo ao meu encontro. E eu também, de braços abertos, para encontrá-los e abraçá-los. Nossa, é muito gostoso esse sentimento de amor. É muito bom. Sabe, esse sentimento de amor é muito especial. E hoje, Jesus, ele está aqui, de braços abertos, te chamando, venha, eu estou aqui. Jesus, ele quer, de fato, que você e eu, nós experimentamos o amor do Pai. Mas, quando nós lemos ali Lucas capítulo 23, eu fico pensando, Jesus está ali só demonstrando amor? Não, Jesus também, ele está de braços abertos para nos acolher, para acolher a cada um de nós. Você já se sentiu rejeitado? Você já se sentiu abandonado? Já se sentiu desprezado por alguém? Sabe, as famílias com pessoas com deficiência, elas têm esse sentimento todos os dias. Na escola, no hospital, em qualquer lugar que eles vão, quando vão viajar, as pessoas ficam ali olhando com um olhar de comparação, um olhar de julgamento, sempre isso acontece. Mas Jesus, ele está de braços abertos para acolher. Jesus está de braços abertos para acolher essas famílias com pessoas com deficiência. Sabe, na história de João, no capítulo 4, também nós encontramos ali o relato de uma mulher que se sentia envergonhada,
se sentia ali meio apreensiva e estava ali para procurar um lugar para buscar água. E ela não queria que as pessoas olhassem para ela, mas Jesus estava ali para acolhê-la. Jesus estava ali. E em João, no capítulo 8, também nós encontramos uma história de uma outra mulher. Uma mulher que foi pega em adultério. Então, os mestres da lei, aquelas pessoas, queriam apedrejá-la. E a mulher estava ali se protegendo, mas Jesus estava ali para acolhê-la também. Hoje, Jesus está aqui, de braços abertos, querendo acolher a cada um de nós. Eu não sei qual é o sentimento de rejeição, de abandono, né? Quais são as suas lutas contra o pecado. Eu não sei qual é o seu sentimento hoje, mas o que eu sei é que Jesus, ele está aqui de braços abertos, com vontade, com desejo de te acolher nessa manhã. Mas quando nós continuamos a ler o texto de Lucas no capítulo 23, nós descobrimos também que Jesus está de braços abertos para oferecer perdão. Jesus está de braços abertos para nos perdoar e conduzir as nossas vidas. Sabe, nós temos muitas coisas erradas. Nós erramos no nosso casamento, nós erramos na educação dos nossos filhos, nós erramos, às vezes, no nosso trabalho, nós erramos, às vezes, né, em particular ali, tentando esconder algumas coisas que não queremos mostrar ali, alguns pecados, algumas coisas erradas. Quantas pessoas erram? Muitas erram. Mas Jesus, hoje, Jesus está aqui e Ele quer te acolher, Ele quer te dar perdão. E Ele quer te perdoar nessa manhã. Eu não sei qual é o seu sentimento quando você olha para esse teatro, para esse louvor, mas as pessoas com deficiência, elas já têm esse coração aberto para receber, para aceitar Jesus. Fala assim: Pai, eu quero de fato experimentar esse verdadeiro amor. Eles já tiveram esse momento de ser acolhidos pelo Senhor. Já tiveram esse sentimento de ter os seus pecados perdoados. E hoje, as pessoas com deficiência, elas aceitam e desejam que Jesus conduza as suas vidas. Mas e hoje? Eu quero orar por você. Eu quero orar pela sua vida. Jesus, Ele está aqui, de braços abertos, te chamando. Vem. Venha, eu estou aqui. Venha experimentar do meu amor. O meu amor que é verdadeiro. Venha, venha porque eu quero te acolher. Venha porque eu quero te perdoar. Venha porque eu quero conduzir a sua vida. Então eu quero nesse momento orar por você que veio aqui nessa manhã. Não precisa, talvez você nunca experimentou esse amor verdadeiro. Às vezes você nunca sentiu esse abraço, esse acolhimento do Senhor. Talvez você nunca experimentou desse perdão que traz calma, paz e leveza na sua vida. Às vezes você nunca, né, anda ali meio perdido, nem não sabe como fazer as coisas, qual lugar chegar. Mas hoje Jesus, Ele quer conduzir a sua vida. Se você deseja experimentar desse amor verdadeiro, e de fato, se você deseja, eu quero que você levante a sua mão nessa manhã. Aonde está você? Aqui, amém. Mais pessoas desejam experimentar? Ali também, eu estou te vendo. Eu estou vendo você também. Aqui, à minha direita, eu te vi. Uma família ali, ok. Aqui, à minha esquerda, mais pessoas desejam experimentar esse amor? Ok, eu te vi ali. Se você quer experimentar desse amor que Jesus pode proporcionar, ou se você quer experimentar desse acolhimento do Senhor, dessa paz, desse cuidado na sua vida, ou se você às vezes quer experimentar desse perdão que o Senhor quer nos dar,
Ou às vezes, você precisa que Jesus conduza a sua vida. Levante sua mão. Onde você está? Levante sua mão. Ok, ali eu te vi. Também te vi ali. Também estou te vendo. Ali atrás, eu estou te vendo. Vi você também. Você também. Que alegria. Lá em cima também estou te vendo, duas pessoas. E eu quero chamar alguns amigos aqui para te dar um convite especial. Esse convite aqui, ó. Quero pedir para você, por favor, você que levantou sua mão, pode se colocar em pé nesse momento? Onde você está mesmo? Se coloque em pé. Lá em cima da galeria, por favor, fique de pé. Aqui da minha direita. Por favor, ali também, aqui. Tem alguns amigos meus aqui. Acho que você já recebeu ali esse convite especial para terça-feira, né? Ah, você pode, né, vir aqui para uma festa especial que nós planejamos para você. Então, você também, aí que está na internet, você também pode acessar o nosso link aqui, ó. É, pibcuritiba.org.br/Jesus. Você faz a sua inscrição ali de maneira bem simples e rápido e terça-feira você pode vir aqui nessa festa conosco. Mas agora, nesse momento, eu quero orar pedindo para que o Espírito Santo de Deus possa selar a sua vida. Você que deseja experimentar esse amor, experimentar do abraço, do acolhimento do Senhor e experimentar do perdão de Jesus na sua vida. Vou orar nesse momento. Senhor Jesus, muito obrigado. Obrigado por esse tempo aqui. Muitas pessoas levantaram suas mãos e aceitaram o desafio de experimentar o teu amor, de experimentar do teu abraço, do teu acolhimento, de experimentar do teu perdão. E eu peço agora, Pai, que o teu Santo Espírito possa perdoar a cada um, conduzir as suas vidas, dar um novo objetivo, que eles possam sentir de fato o teu amor todos os dias. Ajuda, Pai, encoraja, em nome de Jesus que oramos, amém e amém. Então, vamos juntos celebrar ao Senhor. Vergonha e maldição, as coisas velhas já passaram, tudo é novo. Eu tenho, convido você a se levantar e cantar com a gente. Vida, a ressurreição de Cristo que nos dá liberdade. Me revela.
queremos louvar ao Senhor por esse dia onde Ele mesmo fala ao nosso coração através dos seus instrumentos, canetas nas mãos do Senhor, escrevendo uma história diferentona do reino de Deus. Não é uma história muito simples, é uma história realmente diferente, tremenda, que muda outras histórias. Nós queremos desafiar você que ainda não foi inserido em algum ministério e deseja servir nesse ministério, no Ministério Eficiente. Nós estamos com um stand ali atrás, você pode passar lá, dar o seu nome, o seu telefone. Essa semana mesmo, alguém vai entrar em contato com você. Não fica surpreso se esse alguém for eu, tá? Não pode ser, não, talvez eu não entre em contato com todo mundo, mas com certeza eu quero entrar em contato com a maioria de vocês. E se você gosta de organização, de culto, quer ajudar a ser um facilitador de inclusão, você pode servir conosco. Se você deseja ajudar pessoas com mobilidade reduzida, moletantes, pessoas amputadas, cadeirantes, você pode também se inscrever e ajudar-nos. Se você deseja dar suporte na sala do quinto andar, toda quinta-feira nós temos um evento muito legal para mães que foram, de certa forma, desamparadas. Nós estamos levando treinamento para elas terem algum recurso extra. Se você sabe fazer alguma coisa legal, cozinhar, fazer costura, qualquer coisa que você saiba fazer, venha e você vai ser muito bem recebido e o teu serviço vai poder abençoar a vida de outras pessoas. Se você quer ser voluntário, nossa sala calma para crianças autistas, você também será muito bem-vindo. Se você quer ajudar nas inscrições dos cursos que nós oferecemos, você também vai ser muito bem-vindo e pode fazer esse trabalho de casa. Se você é fisioterapeuta, psicólogo, psicopedagogo, você é muito bem-vindo. Se você é fonoaudiólogo, também é muito bem-vindo. Não deixe de participar e de abençoar a vida de pessoas com deficiência e seus familiares. Nós temos também um elemento diferente que nós fazemos em todo o culto, que é a audiodescrição para os nossos deficientes visuais. Então você também pode aprender a fazer audiodescrição, de repente ser um ledor de livros. Isso você pode também fazer, o ledor de livros, fazer de casa. Então participe conosco. Se você tem um carro grande ou maior do que o normal, você pode ser alguém que dá uma carona solidária para um familiar, uma pessoa que não tenha tantos recursos ou tenha muita dificuldade para chegar à igreja nos nossos cultos. Seja um caroneiro solidário ali. Se você gosta de trabalhar com mídias sociais, se você tem prazer nisso, de repente você vai ser um ajudante, você vai poder fazer conteúdo para abençoar as vidas de pessoas com deficiência e seus familiares também. Eu sei que existem muitas oportunidades que Deus tem nos dado para experimentar o seu amor e proporcionar essa experiência de amor para outras pessoas. Mas será que tem pessoas de braços abertos, com vontade de ser esse que vai acolher pessoas com deficiência? Ser esse que vai oferecer uma mão de amparo, de socorro para esses que estão se sentindo dia após dia em cada ambiente social desprezados e sem esse tipo de recurso que eu acredito que a igreja pode oferecer. Nós somos os representantes do reino de Deus aqui nessa terra. Não há ninguém melhor do que nós para revelarmos o amor de Jesus. Não há ninguém melhor do que nós. Eu vou pedir para você dá uma salva de palmas agora para duas pessoas, a Paola e a Jéssica. Onde que está a Paola e a Jéssica? A Paola e a Jéssica organizaram esse musical para a gente e eu acho que vocês viram elas correndo para cima e para baixo, né? E a gente tem uma lembrancinha para vocês de gratidão. Então aqui para Jéssica e para Paola. Você pode aplaudir o Senhor? O Senhor merece toda a honra, toda a glória, todo o louvor. E nós somos gratos a Deus porque Ele tem levantado pessoas com criatividade, com paixão, com coração voltado para as artes também, para incluir pessoas com deficiência e seus familiares. Agora eu vou pedir para você se colocar de pé. E eu quero que você fique com essa cena na sua imagem, na sua cabeça. Jesus com os braços abertos.
pronto para te dar uma experiência de amor que você nunca teve. Jesus com os braços abertos, pronto para te acolher nesse lugar. E Jesus de braços abertos oferecendo perdão e condução para sua vida. Mas eu quero que você também reaja a isso. E ao reagir a isso, você vai estender as suas mãos para o alto. Mas se você tem um pedido de oração especial, eu vou convidar já os nossos oficiais da igreja, os pastores, os diáconos, para eles se colocarem aqui à frente. E enquanto nós encerramos esse culto orando, se você tem um pedido especial, ao término do culto você pode vir aqui à frente e colocar diante do altar do Senhor, sendo conduzido pelos oficiais da nossa igreja também, os pastores, os diáconos que estão aqui, e nós queremos orar por vocês. Mas estende a tua mão para o alto, como se você estivesse agora recebendo esse abraço do Senhor, e vamos orar juntos. Senhor Jesus, muito obrigado por esse tempo onde nós podemos celebrar o teu nome precioso. Obrigado porque a Páscoa marca esse dia onde nós lembramos a tua morte, mas lembramos também a tua ressurreição, para que todo aquele que crer em Jesus tenha a vida eterna. Todo aquele que crer em Jesus experimente o amor na sua essência. Todo aquele que crer em Jesus experimente o teu acolhimento. Todo aquele que crer em Jesus seja perdoado dos seus pecados. Todo aquele que crer em Jesus seja conduzido ao longo das suas vidas, Pai. Mas agora nós estendemos as nossas mãos para o céu, recebendo o teu abraço, recebendo o teu amor, o teu perdão, Pai, recebendo o teu acolhimento. Mas suplicamos para que os nossos braços também se ergam na direção de outros, para acolhê-los, para amá-los, para conduzi-los, Pai. E que o amor de Deus, o nosso Pai, a graça de Jesus, o nosso Senhor, e as consolações do Espírito Santo de Deus esteja com todo o teu povo aqui e com todo o teu povo espalhado pela face dessa terra, em nome de Jesus Cristo, Cordeiro Santo de Deus. Amém e amém. Que Deus nos abençoe a todos durante esse dia.